de terroristas mata cidadãos americanos num atentado. Como é possível que, em vez de serem totalmente eliminados, esses criminosos mascarados continuam à solta atacando pessoas inocentes, como o diretor financeiro da Oscorp, Charles Standish, em suas próprias casas? Como? No ar com J. Jonah Jameson. É, meu primo é agente penitenciário. Ele disse que os demônios presos não falam nada. Eles se fecham, não falam nem com os advogados. Isso reforça uma preocupação minha sobre esses demônios. Não são criminosos comuns. Talvez nem sejam terroristas comuns, embora de fato pratiquem atos terroristas. Mas há cada vez mais indícios de que seja um tipo de seita. Tá falando sério? Esse tipo de gente é pirada. Não tem limite nenhum. É terrível, não é? Isso significa que vamos viver com medo. Sempre desconfiados, olhando para todo lado, esperando um ataque a qualquer momento. Na minha opinião, amigos, a resposta é sim. Hora de parar o Tombstone. O furioso chefão das drogas bebia sozinho. Deve sair um poema disso. Você saberia melhor que eu. Nunca gostei muito de literatura. Como você conseguiu se associar ao Martin Lee? Eu sou o melhor da área. Eu não vou atrás. As pessoas é que me acham. Olha, se você quiser se juntar a mim... tocar o terror. Ah, tô lisonjeado. Mas isso de explorar o sofrimento não me cai bem. Tenho que esgotar ele antes de tentar usar o antídoto. Dias batendo no Tombstone e ele nem vai sentir. Será que o antídoto funcionaria nele? Mas fora isso, tá ótimo. Obrigado por perguntar. Não posso usar o antídoto sem eliminar a gangue do Tomb. Eliminar os homens dele antes. Gostou do meu produto novo? Chamei de Podcast. Seu departamento de marketing inventou esse nome? Eu sou o departamento de marketing. Quer dar uma pausa, né? Ah, Lone, cansou? Alguém não tem ido à academia. Ele tá cansando, tô quase.
Puta que pariu. Tudo funcionou. Hora de acabar com ele. O que foi essa porcaria? Meio... Ah, você sabe. A gente bloqueador particulado. Por exemplo. Me machucando. Não lembro a última vez que isso aconteceu. Bem-vindo à experiência humana, Lone. Ele tá exausto. Hora de acabar com isso. Nossa, minha língua tá esquisita. É normal ficar com a língua assim? Ah, é, certeza. 100% normal. Eu acho. Bom dia, Lone. Eu quero te encontrar fazendo o bem. Fazendo sopa pros pobres ou algo assim. Sopa de dinheiro, meu irmão. Seus dias de chefão das drogas acabaram? Por favor. Claro. Por ora. Mas foi uma boa carreira. Eu não descreveria assim. Ah, isso é novidade. Seria demais esperar que você pegasse mais leve, agora que é, sabe, mortal? Nem pensar. O risco de morte só aumenta a adrenalina. Belo gancho de esquerda. Estou ansioso pela revanche. Eu não. Eu gosto de você. No, can't let you through. Nossa, isso foi dramático. Quanto tempo será que os poderes do Compton vão ficar suprimidos? Acho que não o suficiente. Tá bom por enquanto, Pete. Tapinha nas costas por isso. Já tinha visto um incêndio daquele jeito. Fogo químico. Vai saber o que tínhamos. Vamos falar de Halloween, meu. Pode ser divertido para uma criança se fantasiar de cowboy, astronauta, bailarina e pedir doces. Mas essa moda de adulto
outros, glorificando tipos como Spider-Man e se vestindo como eles, principalmente numa época como essa, é preocupante. O que me diz Gino do Bronx? Tipo, eu entendo, mas minha namorada comprou uma fantasia de Spider-Girl sexy e apimentou muitas coisas, tá ligado? Ah, eu não estou ligado. J. Jonah Jameson não costuma julgar os outros, mas você, senhor, é um homem muito desequilibrado. Tchau! Vá pra casa, amiguinho. Ô, Howard. Acho que encontrei um dos primos do Pidge. Meio sujo, umas pintinhas cinza, acho que acabou de sujar meu traje. Clarence, ele é uma peste, mas é um amor. Faz um carinho na cabeça dele e aponta ele na direção do Festa. Ele sabe o caminho. Não esquenta. Posso fazer o mesmo pelos outros que encontrar. Boa noite, mano. Tudo bem? Certo. Tranquilo, beleza, contigo, cara. É por ali que eu consigo entrar no escritório do Norman. Não posso entrar sem antes de ativar os módulos de segurança. Mas se eles me virem, vão isolar todo o prédio. Acho que consigo hackear a rede de módulos de segurança pelo lado de fora. Lá estão os cabos de rede. Agora é só seguirmos até o módulo de segurança. Tá, módulo de segurança aqui pra cima. Ok. Prontinho, módulo de segurança. Nada, né? Tem que dormir de tarde, né? Tem mais quatro desses espalhados pelo prédio. Isso vai facilitar as coisas. O que foi isso? Equipes de segurança respondam. Equipe Sable Alpha na escuta. Parece que houve um problema elétrico. Entendido. Fiquem de olho no exterior enquanto tentamos descobrir de onde veio o problema. Justo quando eu achei que ia ficar mais fácil. Puta que pariu. Me viu, filha da puta. Atenção, todas as equipes. Parece que estamos com um problema no software. Vamos chamar um especialista. Entendido. Vamos continuar a varredura no exterior. Lá está o segundo módulo. O quê? Atenção, agentes. Alguém está assumindo o controle de um dos nossos subsistemas. Nossa, cada vez piorando, cara. Puta que pariu. Iniciando o protocolo Delta. Fala sério, hoje em dia todo mundo tem um drone? Equipe Sable, preciso de uma atualização. Não encontramos nada no exterior, tudo limpo. Ainda acham que é um problema no software? Não sabemos, mas estamos avaliando. Mantenham-se nesse nível de alerta. Atenção, equipes. Há uma pequena possibilidade de termos um invasor no local. Estamos analisando os dados. Fiquem atentos. Entendido, Central. Aí está. Droga. Outro subsistema foi desativado. Nossa senhora, cada vez piorando. Preciso de uma equipe para vasculhar o exterior do 85º andar. Entendido, Central. Pássaro a caminho. Tenho que ir. Oi, MJ. Tô meio ocupado agora. Alvo avistado. Puta que pariu. Já era. Ai, meu Deus. Tenho que ir. Oi, MJ. Tô meio ocupado agora. Não vou demorar. Tenho uma pista sobre a localização do Charles Standish. Acho que se eu conseguir chegar nele, eu consigo fazer ele falar. Ele sabia do Dr. Dele. Alvo avistado! É um Spider-Man!
Essa é bosta. Tenho que ir. Oi, MJ. Tô meio ocupado agora. Alvo avistado. É o Spider-Man! Vai errar o lugar. Acho melhor eu subir reto aqui. Tenho que ir. Oi, MJ. Tô meio ocupado agora. Não vou demorar. Tenho uma pista sobre a localização do Charles Standish. Acho que se eu conseguir chegar nele, eu consigo fazer ele falar. Ele sabia do Dr. Delaney. Deve saber alguma coisa do Morgan Michaels. Tá certo, mas vê se não faz nenhuma loucura. Lá está o último. Boa! Agora eu consigo entrar no escritório do Norman e espero descobrir mais coisas sobre o Morgan Michaels e o bafo do diabo. Barredura externa negativa. Devemos isolar a área? Ainda não. O Sr. Osborne está no meio de uma ligação importante. Mas continue procurando. Deve haver alguém por aí. Negativo. Ninguém além de nós e as aranhas. Agora foi. Ai. Espere aí. Vou mudar para a minha cintura. Eu estou bem à frente de você, Wilson. Já vasculhei todos os seus arquivos. Se tentar expor nosso acordo, será a sua palavra contra a minha. E não sou eu quem está atrás das grades agora. Espera aí. O Norman está falando com o Wilson Fisk? Estátua Nioh? Do que você está falando? A estátua Nioh da casa de leilões. Eles devem estar falando sobre aquele arquivo que a MJ encontrou. Na mosca. GR-27. Dr. Morgan Michaels é o cientista-chefe, mas a localização do laboratório tá rasurada. Edição de genoma controlada por uma IA? Se isso funcionar, pode curar qualquer doença genética. Fibrose cística, doença de Huntington... Que loucura! Bizarro. Nossa! O GR-27 é o bafo do diabo. Foi desenvolvido para curar doenças, mas na sua forma atual, é tipo uma arma biológica. O Dr. Michaels leva sempre com ele a única amostra. É por isso que o Lee está atrás dele. Se encontrarmos o Michaels, encontramos o bafo do diabo. Interessante. E aí, Pete? Tudo certo? MJ... Olha só. O bafo do diabo não foi desenvolvido para ser uma arma. É um tratamento para doença genética. Mas seu estágio atual é muito instável. Ao tentar curar os corpos, ele os despedaça. Precisamos localizar o Dr. Michaels. Não acho que a Sable possa cuidar de algo tão perigoso assim. Acho que encontrei uma pista. O Charles Standish está preso na base da Sable, no Central Park. Se alguém sabe do paradeiro do Michaels, é o CFO da Oscorp. Eu tô tentando chegar nele agora. Chegar nele? Esse lugar tá cheio de guardas. Como você vai chegar nele? Em silêncio. Tenho que ir, parceiro. Invadir uma base da Sable. Tem tudo pra dar errado. Melhor ir pro Central Park. Atenção, agentes. Um roubo foi informado. Preciso de unidade no Central Park. Devo ser, MJ. Droga. Já tava ferrada já. Puta que pariu. É 15 minutos antes, né? Agora eu vou ter que controlar ela. Chegar nele? Esse lugar tá cheio de guardas. Como você vai chegar nele? Em silêncio. Tenho que ir, parceiro. O Standish tá por aqui em algum lugar. Tenho que passar por aquele guarda. Vamos ver se essas iscas que o Pete me deu funcionam. O Pete. O Pete. Aquele buraco na cerca vai servir. Só preciso distrair o guarda. Abre caminho. O que foi isso? Tenho que ir. Já!
dar uma olhada no nosso... Entendido. Convidado. Deve ser o Standish. Ele tá aqui em algum lugar. Tô imaginando coisas. Ah, pois pegou. Tenho que afastar ele das escadas. Cara, é bom demais, cara. Bom demais. E na live não vai aparecer, mas caraca, tô jogando tudo no Ultra. E cara, é muito bom, cara. Muito top. Muito lindo mesmo. O que é isso? Os demônios estão matando todos ligados ao bafo do diabo. O Standish corre perigo. Consegui. Hora de ir. Standish. Sim, cara, muito de bola. A experiência é totalmente diferente, cara. Totalmente diferente. Vale muito a pena. Aí deve estar aqui, o que mais ou menos que uns 1080? O stand está seguro, senhora. Bloqueiem as comunicações também. Eu não quero vazamentos para a imprensa sobre o Michael ou o bafo do diabo. Pode deixar. E ela tá nervosa. O Standish deve saber algo sobre o Dr. Michaels. Droga! O gerador foi pro saco. Não posso distraí-lo por muito tempo. Cara, o dia que tu tiver a oportunidade de jogar, cara, tu tipo, tudo no Ultra, assim, isso aqui, joga, cara, que vale muito a pena. Como tá indo? Comboio vai estar pronto? Sim. Se avisar, vamos levar o Michaels pro esconderijo novo. Tô mudando. Me fudi. Filha da puta. Sai. Sério que ela vai passar? Ai, consegui. Mostra do bafo do diabo. Eu não vou ser responsável por uma pandemia. O que foi isso? É só em jogo que acontece isso, cara. Não pode, né? Só em jogo. Parece e filme. Importante. Esconderijos. Se o Dr. Michaels estiver em algum instante, você deve saber qual é. Ali, a barraca do Standish. Não acredito que o Michaels carrega com ele esse bafo do diabo. O Osborne não confia em ninguém pra cuidar dele. Espero que esse ego não acabe traindo ele. Nem nós. Uhum.
Não, mas tem que ser aqui por dentro mesmo, cara. Não tem um espaço. Um cafezinho seria bom. Quase lá. Cima do caminhão, filho da puta. Foi. Charles Standish? Puta merda! Charles, onde está o Dr. Morgan Michaels? Foi Lee quem mandou você. Não foi? Não. Se ele quer me matar, então diga para ele vir aqui, pessoalmente. Eu não sou dos demônios e não trabalho para Sable. Sou uma repórter. E eu quero ver o Lee atrás das grades. Assim como você. Watson. Já ouvi falar do seu trabalho. Sable não vai me dar ouvidos. Ela está com o Michaels na Bowery. Eles vão levá-la para um novo esconderijo amanhã ao meio-dia. Mas ela está ignorando totalmente Grand Central. Grand Central? Os demônios falavam isso quando me prenderam. Estão indo lá para pegar. Pegar o quê, Charles? O que os demônios precisam pegar na Grand Central? Isso é... Mas o quê? Charles! Oh, puta que pariu. Com certeza não era da Sable. Ai, foi mal aí, Charlie. Certo, tenho espera que... Espera aí! Não! Ele sabe de alguma coisa! Briga de casal. Acho que foi o passeio de teia mais constrangedor da minha vida. A MJ tá furiosa. Aí, olha só, mais uma coisa. Foi mal aí, Charlie? Você apaga o cara, destrói meu levantamento de pauta e o melhor que consegue dizer é foi mal, Charlie? Você acha que tudo é brincadeira? Que? MJ, não, eu vacilei feio. Eu só queria quebrar o gelo. Quebrar o gelo? É. Você sabe que é exatamente esse o motivo pelo qual terminamos? Achei que a gente tinha terminado pra você se concentrar na sua carreira. A gente terminou porque você não consegue parar de me tratar como uma criança. Não faz isso, MJ. Não faz aquilo, MJ. É perigoso, MJ. Eu posso não ter superpoderes de aranha, mas eu não sou feita de vidro. Você entrou escondida numa base militar. Quer saber? Não vamos discutir isso agora, beleza? Pode ser? Você soube de alguma coisa do Dr. Michaels? Tá bom. O Michaels tá em algum lugar na Bowery. A Sable vai tirar ele de lá amanhã, ao meio-dia. Ótimo. Descobriu mais alguma coisa? Ele não estava dizendo algo sobre a Grand Central antes de eu chegar? Ele estava... Não. Olha só, eu tenho que ir, Peter. Tenho que cuidar de uma papelada. Peter. É assim que ela me chama quando ainda está zangada. Peter. Peter. Bom trabalho, senhor super-herói. Habilidades 2 pontos. Deixa eu comprar esse aqui. Esse aqui 3, na verdade. 2, qual que é esse aqui?
Boa. Cara, eu tô estressado. Tenho que relaxar um pouco patrulhando. Você tem alguma missão secundária aqui pra ver? Qual que é? Colegas do curso. Caçando atirando. Fama virtual. Vamos fazer mais uma desse aqui, ó. De bomba. Tenho que ser rápido. As bombas podem explodir logo. Beleza, já cuidei dessa aqui. A última bomba. Fica um pouco melhor. Thank you. Dispositivos. Esse nível já tá completo. Falta mais dois de bomba, tá? Esse aqui. Apesar que esse aqui quase nem usamos, né, cara? Aí, ó, novo. A mão do Miles. Alô? Senhor Parker, é a Rio Morales. Eu queria agradecê-lo por ter conseguido emprego para o Miles no abrigo Festa. O prazer foi meu. E, por favor, me chama de Peter. Senhor Parker parece alguém bem mais responsável do que eu. Olha, ele tinha lá suas dúvidas. Mas eu acabei lhe dando uma escolha. Isto ou mais terapia. E ele precisava disso. Ele odeia se vitimizar ou que sintam pena dele. Saquei. Sou assim também. Vou avisar a Tia May e pode deixar que eu vou estar lá no primeiro dia dele. Mais uma vez, obrigada. Isso significa muito pra nós dois. Parece que esse é o modus operandi do cara das bombas. Só que dessa vez ele tá usando um drone pra espalhar câmeras pela cidade.
É melhor eu pegar todas elas e derrubar o drone. Tô com um drone agora, cara. Tá, siga o drone conforme o bicho canta. Não entendi, mas vamos tentar fazer aqui, né? Olha ali o drone. Ah, tem que passar essa parte azul. Oi! Vou derrer. Sim, legalzinho o desafio. Pegar o drone. Puta que pariu. Vamos lá de novo. Lá, tô vendo ele. Vai mais uma câmera. Peguei uma. O que eu esqueci meu pra trás aqui? Vai dar puta. O drone tá mais devagar. Tenho que correr. Achei que nem eu consegui. Cada puta. Tomara que o maluco homicida não ache que esse é meu parâmetro. Nada mal. Você tem talento. Eu também tenho talentos. E eu achava que robôs de telemarketing eram chatos. Olha, acabei de desativar as câmeras espiãs dele. Tá pra cá então. Ah, desculpa. O meu ônibus quebrou e não tinha táxi. Mas eu chego assim que puder. Alerta de combo. Fala sério. Ele é bem rápido. Desafio legal, mas só que um pouquinho chato, na verdade. Mas dá pra perder uns minutos. Oi, desculpa o atraso. Bom dia, Parker. Ou já é noite? Ah, não importa. Verifique os neurosensores, hein? Precisamos de uma reação mais rápida. Pode deixar. Tente abaixo de 3 milissegundos. Sim, dá vontade de ganhar esse desafio, né? O que é isso, doutor? Nunca vi esse tipo de material. Acredita que é para soldagem? Fornece um isolamento magnético formidável e limita a contaminação cruzada na interface neural dos braços. Daqui a pouco ele já se transforma no...
Tá. Tempo de reação atual tá. Tempo de reação ideal, 3 milissegundos. Tá okay. Bom, acho que dá pra melhorar o retransmissor. Tá, vamos lá então. Deixa eu só pensar. Tá, eu tenho que jogar, tá, isso. Vamos aqui, na verdade, aqui, ó. Aí, aqui. Então, aqui vai um. Depois fazemos essa parte aqui, né? Legal. Tá bom, e agora? Parece que tem alguma impedância nesse circuito de neurosensores. Tá. Só que... Mas daí não tem lógica, tem... Eu vou ter que passar por esse, mas aqui tem que mais três, tá? Ó, fazer diferença. Esse aqui vou tirar aqui. Esse não vamos colocar esse aqui. Aqui não vamos colocar esse aqui. Aqui não vamos colocar. Então precisa de mais. Menos dois aqui. Aí, ó. Opa. Terminei. Mais um pedacinho. Útil, tomara. A relação sinal-ruído tá zoada. Um processador de sinal novo deve reduzir a latência. Tá. Aqui nós vamos colocar... Só precisa de 5, então aqui vamos jogar 1. Aqui nós colocamos... Ó, filho da puta. Colocamos uma curva aqui. Aqui nós colocamos mais 4. Tá, então aqui, deixa eu ver. Se a gente subir aqui... Sobe um, desce aqui. Mas daí vai. Então eu preciso de mais uma voltagem. Tá. Talvez a gente subir lá em cima. É, a gente vai ter que fazer por aqui mesmo. Aqui. Aqui. Aqui nós vamos colocar mais 2. Aí, ó. Só que. Aí, ó. Consegui, doutor. 2.8 milissegundos. Bom trabalho, Peter. Sabe que eu tô criando monstro, né, cara? Puta que pariu.
Foi um pequeno sucesso. Foi inacreditável. O que deu? Oh. Precisa de ajuda? Sim. Doutor, o que você tem? Já ficou tão óbvio? Os médicos chamam de distúrbio neurológico degenerativo. Talvez por causa da superexposição a substâncias tóxicas na minha juventude ousada. Desculpa, eu posso fazer alguma coisa? Você já faz. A pior parte é que valeu pelo follow, só afeta mano. Os músculos. Valeu, valeu, abraço mesmo. Obrigado. A mente ainda funciona, mas... fica impotente. Você é o único que sabe, Peter. E quero que continue assim. É claro. Ah, se quiser procurar um emprego com mais futuro... Eu quis trabalhar com você por causa do que tem aqui. Isso vai continuar. E eu também vou. Ah, Peter, antes que eu me esqueça, eu li um artigo fascinante. Define os próximos passos da interface neural. Vou dar uma olhada. Obrigado, doutor. Nossa, eu me lembro da minha entrevista aqui. Cheguei com a camisa manchada e me atrasei 10 minutos para impedir um assalto. Nem acredito que ele... Interface direta com o núcleo de base. Empolgante, mas arriscado. Não sei, doutor. Precisaria de uma matriz de seda de galho pra dar certo. Mesmo assim, as chances de acidentes são bem altas. Galho? Genial! Esqueça os riscos. Vamos neutralizá-los com o tempo. O doutor tá muito doente. Assim, ele vai perder o controle das funções motoras em um ano. E se não tomar cuidado, um implante intracraniano pode piorar ainda mais as coisas. Até alterar a personalidade dele. Temos que ter cuidado. O Peter começou a suspeitar. Ele esconde, mas já percebi. Ele viu meu tique, notou o declínio da minha coordenação motora. Bom, quem quis um gênio como assistente fui eu. É claro que ele sabe. Só preciso de mais tempo. Meu trabalho pode melhorar milhões de vidas. Salvar milhões de vidas. E também salvar a minha. Só preciso de tempo. Analisou tudo aqui, acho. Chamei. Ah, doutor, me desculpa, minha tia acabou de me mandar mensagem. Sem problemas, eu também pensei em fazer uma pausa. Assim que checar os... Oi, May. Não me diga. Vai se atrasar? Não, na verdade, eu já tô indo. Você teve notícias do Miles? Não, mas a mãe dele disse que ele vem, então... Miles. Legal, eu já tô indo. Tchau. Sabe do que eu gosto em você, garoto? Você tá sempre se superando. Puxa vida, valeu aí, seu stalker medonho. Pode me chamar de Taskmaster. Porque você fica me taskando testes? Tá muito na cara esse nome. Tem um grupo de mercenários cometendo crimes pela cidade. Taskmaster. Esses mercenários não seriam os seus mercenários, né?
não. Só sei que estão sendo bem... Tá fazendo o que aqui? Opa, ele é valentão! Vai se arrepender de ter feito isso, moleque. O quê? Precisa mesmo de tanta gente pra assaltar um adolescente? Presente pra vocês, cara. Tudo bem? Você é o Spider-Man. É o incrível Spider-Man. O espetacular Spider-Man. E mais uns outros adjetivos que você usa. Olha, você foi corajoso. Mas na próxima, deixa eu ir com os profissionais, tá? Tá, mas e se não tiver ninguém? Bom, você não pode ir pra cima de alguém com o dobro do seu tamanho. Tipo, não me leva mal. Eu enfrento caras mais fortes toda hora. Mas aí eu... Ah, tipo quando você lutou com o Rhino na ponte do Brooklyn? Foi tão legal. Ótimo exemplo. Se o outro cara é maior, você tem que ser rápido. Tá? Tá, mas... falar é fácil pra você. Desculpa, eu não posso fazer o que você faz. Beleza, vamos lá. Sério? É, bora. Pra começar, não deixa a adrenalina dominar. Respira fundo e devagar, relaxa. Quadril pro oponente, deixa ele atacar primeiro. Agora usa os pés, quando ele desequilibrar, acha uma abertura. Bom, assim? É? Isso, assim, beleza. Só que dessa vez, vem com tudo, direto no queixo. Ok. Beleza? Eu aumento. Putz. Desculpa. Não, não. Não, tá de boa. Continua assim e você vai ficar bem. Tá bom. Acabou a aula. Vou indo. Aí. Obrigado, sabe? Tranquilo. Eu dei um soco no Spider-Man. Cara, ficou faceiro porque deu um soco no Spider-Man. Isso é boa. O abrigo deve ser logo ali. E aí, Miles, beleza? Cara, você não vai acreditar. Eu encontrei o Spider-Man. Quê? Que doideira. Aí você mostrou seu aplicativo hacker pra ele? Ai, nossa, eu esqueci completamente. Droga. Certeza que ele ia comprar de você e a gente ia ser famoso. É, eu mostro na próxima vez. Tenho que ir. Sim, eu sim. Certeza, né? Ah, beleza. Com a identidade na mão e prontos pra vistoria. Encostou no ídolo, não já tá louco, exatamente. Isso vai demorar milênios. Se aquele drone não estivesse vigiando, eu pularia a cerca. Uau! Foi fácil demais. Não acredito que os sistemas da Sable não são protegidos. Talvez eu mande uma dica anônima. Vai, aplicativo. Não me deixa na mão. Beleza. Beleza, hora de ir. Deixa eu ver. Eu posso ir por baixo do portão pela esquerda ou por cima do andaime pela direita. Deixa eu por aqui por cima, cara. Tá, então eu tenho que subir aqui. Mais drones! Eu tenho que cegar todos. Esses trecos têm armas embutidas.
Eles não podem me achar. Boa noite. Seria tão legal se não desse tanto medo. Ai, rei, filho da puta! Nossa. Vamos de novo lá. Esses trecos têm armas embutidas. Eles não podem me achar. Boa noite. Quase. Seria tão legal se não desse tanto medo. Vai, me ignora. Eu sou invisível. Não dá pra parar a câmera pra sempre. Eu tenho que ir logo. Tá, mas aqui eu vou cair onde? Será que eu vou direto aqui? Não vai direto essa porra aqui, cara. Eles não estão pra brincadeira. Olha pra lá. Puta que pariu. Eu tô passando alguma coisa na minha frente, cara. Alguma coisa eu não tô vendo ali. Nossa, agora caiu aqui embaixo. Sei lá o que. Central, ouvi alguma coisa. Iniciando busca. De novo. Meu Deus, isso aqui tá mais difícil que as missões principais, cara. Puta que pariu. Central, ouvi alguma coisa. Iniciando busca. Oi? Quem tá aí? Que merda foi? Vai, me ignora. Eu sou invisível. Ok. Passei. Pô. Tudo bem. Caramba! Central. Oi, mãe. Oi, meu bem. Você chegou bem no abrigo festas? Quase lá. Miles, você não tem que trabalhar naquele abrigo. Você disse que eu tinha. Não, eu te dei uma escolha. É, e isso é melhor que fazer mais terapia. Quer dizer, foi útil. O cara disse que cada um lida com o luto de um jeito. Esse é o meu. Tá bom, desculpa. Mãe. Sim? Não é porque eu não quero falar disso que eu não te amo. Ah, meu bem. Eu não entendi por que tem esse abrigo no meio da cidade, cara. Nós vamos superar isso, tá bom? Eu tenho que ir. Te ligo quando estiver voltando. Esses homens demônio. Olha, respira fundo lugar. E eu já volto, Sr. Hodges. Oi, Miles, Pete. Foi mal o atraso, cara. Ah, imagina, que bom que você veio. Beleza, então... Como eu posso ajudar? Por que você não começa conhecendo o lugar? Fala com o pessoal. Aliás, todo mundo adora café. Café? Tá. E eu volto daqui a pouco pra ver como tá, beleza? Tá. Não se preocupa com o Sr. Hodges. Ele não morde. Muito. Tem certeza? Café? Obrigado. Quer ajuda? Só se você souber o que é um quark. É uma partícula subatômica. Sabe o bloco que forma prótons, nêutrons, hádrons? Subatômica? Kolbe. Mandou bem. Essa porcaria.
Que saco! Trambolho dos infernos! Eu posso dar uma olhada? Quê? Ah, tem uma CRTs na escola. Eu sei consertar CR quando... CRQ? Não, não! É só dar umas porradas pra pegar no tranco. Ou é um cabo coaxial solto. Ok, tá. É, fica à vontade, senhor. Despertadão. Bichão. Vai, é. Pode ir. Cada vez mais homenagens são prestadas ao agente Jefferson Davis, o herói que morreu no atentado à prefeitura após relatos de que ele usou o próprio corpo para proteger os outros em seus últimos momentos de vida. Ei, novato, enche pra mim. Tem um filho, Maio, e também um irmão, Ella. Além da exaltação... Herói. Ele não fez nada heróico além de se explodir. Nossa. Oi, Ernie. Você conheceu o Miles? Ele vai ajudar por aqui. Deve ter ouvido falar do pai dele, Jefferson Davis. É admirável que, mesmo passando por tanta coisa, ele decidiu ser voluntário aqui. Não concorda? É, sim. Obrigado. Escuta, sinto... muito pelo seu pai. Vem, Miles. Vamos ver se minha tia quer ajudar na cozinha. Oi, May. Eu tenho que ir, mas é... eu trouxe alguém pra ajudar. Oi, Miles. Que bom te ver. Pegue um avental, lave as mãos e vou te mostrar tudo. Aí, Peter. Peter. É, obrigado por aquilo. Claro. Quase meio dia. A Sable deve estar levando o Dr. Michaels. É melhor ir até a Bowery procurar ele. Acho que nossos computadores são um pouco antigos. Ah, tudo bem. Talvez eu possa melhorar a performance dele. Eu tô indo pra Bowery pra garantir que o Michael chegue no abrigo novo. Sabe, em segurança. Eu não faria isso. A Divor Sable deixou claro que você não é bem-vindo. Tá, mas o que ela vai fazer? Atirar em mim? Sinceramente, tem 50% de chance. Ai, tá bom. Eu vou estar na região, mas não muito perto. Só por precaução. Sabe do que eu gosto em você, garoto? Você tá sempre se superando. Puxa vida, valeu aí, seu stalker medonho. Pode me chamar de Taskmaster. Porque você fica me tascando testes? Tá muito na cara esse nome. Tem um grupo de mercenários cometendo crimes pela cidade. Esses mercenários não seriam os seus mercenários, né? Não. Só sei que estão sendo bem pagos pelo trabalho. A menos que você os impeça, claro. O que você ganha com isso? Eu posso observar e aprender. Aqui é a Bowery, mas cadê o Dr. Michaels? Estamos prontos, Dr. Michaels. Isso é o bafo do diabo. Se chama GR-27, não? Ah, tanto faz, mas tomem cuidado. Nas mãos erradas, isso pode... Não se preocupe, somos os melhores do mundo. Já me sinto bem melhor. Código 381, pacote a caminho. Por aqui, Dr. Michaels. Puta que parou. Vamos ver quem que tá vindo aí. Que droga é essa? Ah, tô vindo. Ou não? Inimigos! Pacote.
agora, quem poderá nos defender? Bem-vindo a bordo. Me larga, a gente resolve. É, claro que sim. Que imagem maravilhosa, né, cara? Yoshi, eu tô atrás do Martin. Acho que ele pegou o Dr. Michael e o barco do diabo. Entendido. Mais unidades a caminho. Pelo menos ele pegou o Dr. Michael, filho. Deve querer forçá-lo a produzir mais barco do diabo. Tinha que parar aquele caminhão. Ou tanque, ou sei lá. Aposto que eu passo por trás. Mas como fica aí, cara? Puta que pariu. Ó, oh, filho da puta. Preciso me livrar desses caras antes de ir atrás dele. Nossa! Mas que... Muita doideira, né? Puta que pariu. Ele está voltando! Ele está vindo e destruirá todos os pecadores! Desculpa! E me entregue! Da skate, agora. Tô tentando! Tá atrasando, hein? Vai pra lá! Atropele tudo! Eu fico com isso! O que tá fazendo comigo? Mostrando uma nova perspectiva! Puta que pariu! O que é isso? Vou ser sincero, eu queria te trazer aqui. Minhas habilidades me dão certa persuasão. Andem observando você. Eu estava te esperando na prefeitura. Você não apareceu. Onde estava? Isso é real ou é a minha mente? É uma pena. Tantos morreram sem nenhum herói para salvá-los. Aquele policial salvou sua vida, não é? Ele estava aqui por sua causa. E o Norman queria usá-lo. Uma atitude inútil. E onde estava o Norman durante tudo isso? Fugindo como um rato. Ele sabia o que ia acontecer e fugiu. Norman é um câncer oculto nessa cidade.
Ele deve ser removido sem deixar qualquer vestígio da sua condição. Norman se esconde numa máscara de mentiras. Eu vou destruí-la e mostrar quem ele é. Coloque a máscara. Torne-se um de nós. Não, obrigado. Valeu, mas eu dispenso. De um jeito, tio. Você vai se juntar a mim. Oh, oh. Todas as almas perdidas, as vítimas inocentes, que você não salvou. Ordem! O sangue dele está nas suas mãos! Você pode deter Oswald. A força você já tem. Posso te dar. Puta que pariu. Seus cadáveres ficaram na sarjeta. E você não fez nada! Não posso salvar todo mundo! O que é uma vida? É simples. Uma vida por uma cidade de almas. Você defende o Oswald sentado em uma torre de marfim? Isso não é real! Sua verdadeira força! Ajoelhe-se diante de mim, o Oswald Castro de Máscara, e expor você! As sombras pertencem a mim, e eu darei força a ela! A Máscara! Eu tenho que destruir a máscara! Pare! Não vou te abandonar na escuridão, Marty! Você não pode! Você pode voltar pra luz! Não! Você tá bem? Eles pegaram? Sim. Eu devo me preocupar? Ah, muito. Sei, boa. Você é bem popular. Cadê o soro? Levaram. De descoia! O suposto super-herói. Você acha que salva os outros, mas só piora as coisas. A culpa é sua. Minha culpa? Ele estava sob sua proteção. Precisa mesmo de duas? Nossa senhora. Pare! Vamos avisar o Sr. Osborne agora. Eu vou com ela. Obrigado. Vou lembrar disso. Tua hora vai chegar, mulher. Tua hora vai chegar. Espera aí. Yuri, me diz que tem uma pista da localização do Martini. Temos a gravação de um cara no café. Parece que ele entrou em um sedã preto depois da batida. Sedã preto, maravilha. Me deixa terminar. Sabemos uma parte da placa e um dos agentes achou um sedã preto compatível no estacionamento perto da Canal e da Hudson. Você é uma boa policial, Yuri. Tô indo. Spider-Man. Alô? Isso tá funcionando? Dr. Michaels, como você me ligou?
Peguei emprestado o rádio da Sable. Escuta, terminais de transporte são os pontos mais prováveis de liberação do Bafo do Diabo. Aeroportos, pontos de ônibus, estações de trem. Se espalha como o vento desses lugares. Por que a Oscorp tá fazendo uma arma biológica na cidade? Não deviam usar um bunker no Ártico? O Bafo do Diabo é pessoal para o Norman. É a obsessão dele há décadas. O projeto quebra todas as leis estaduais e federais. Mas ele não se importa. Se a população descobrir, a reeleição dele já era. Esquece a reeleição. Ele seria julgado em Haia por crimes de guerra. Por que tá me falando isso? Você não é tão culpado quanto Norman? Sim, totalmente. Mas as atitudes do Lee foram um alerta. Nós ignoramos os riscos do projeto por muito tempo. Eu confio em você, Spider-Man. Você é o único que tenta fazer a coisa certa. Por favor, proteja a cidade dos nossos erros. Qual é? Eu consigo derrotar super vilões, mas não consigo pegar um pombo? Não tem ele atrás de um pombo, bom. Ah, cagou, né? Mensagem do doutor. Parker, gostaria de agradecê-lo. Seu trabalho na interface neural foi inestimável. Queria que pudesse ver tudo isso agora. Mas começo a perceber o quão poderosas e traiçoeiras são as forças que surgem contra os visionários. Mas eu lhe prometo. E não vai demorar. O sucesso virá. Custe o que custar. Forças poderosas e traiçoeiras? Não tô gostando desse papo. Preciso visitar... Droga, o Bafo do Diabo sumiu. Vou ligar pra MJ e avisar. Aqui é a Mary Jane Watson. Deixe uma mensagem e eu ligo de volta assim que puder. O que você tá aprontando, MJ? O que ela tá aprontando? O Stan. Deixa eu salvar aqui já antes. Te disse que os demônios estão procurando algo na Grand Central. Mas o que eles vão querer daqui? É melhor ligar pro Peter e contar o que eu tô fazendo. Na verdade, esquece. Ele provavelmente ia me mandar pra casa me acorrentar o meu notebook. Eu vou dar uma olhada rápida e conto o que descobri. Reduziu em mais de 94%. A equipe de pesquisa e desenvolvimento da Oscorp está elaborando uma nova forma radical de bateria. O mecanismo de dispersão microbial Gaia libera na atmosfera micróbios especialmente formulados, deixando nossos rios e oceanos mais limpos do que quando o homem surgiu na Terra. Senhor Lee? Vai ser mais fácil para todo mundo se manter a calma e me obedecer. Polícia! Aqui! Escritório do prefeito. Quero falar com o prefeito Osborne. Quem fala? O homem que ele procura. O que você quer? Quero você no terminal Grand Central em meia hora. Sozinho. Ou vai ter mais sangue em suas mãos. Que vê que ela vai tentar dar um jeito de sair dali, cara. MJ, eu tô indo. Você se feriu? Não, eu tô bem. Mas corre. Tô correndo o máximo que posso. O que você tá fazendo aí?
Eu explico depois. Escuta, o Lee vai lançar o bafo do diabo. Você tem que sair daí. Ele não vai fazer nada até o Norman Osborn chegar. Espera, esse sempre foi o plano dele. Responsabilizar o Norman, obrigando o próprio a lançar o bafo do diabo. Até que faz sentido, de um jeito psicótico e doentio. Tá, cheguei. Vou entrar no terminal agora. Devo tomar cuidado com alguma coisa? Parece que tem uns drones patrulhando. Acho que ele se preparou pra você. Tudo bem, eu tô no sistema de ventilação. Tem alguma saída segura? Vamos ficar bem. Se nos quisessem mortos, já teriam matado. Canto sudoeste. Tô indo. Olha lá. Se eu chegar mais perto, os drones vão me ver. Tá, aqui. Vou controlar, tá bem, controlar ele aqui, né? Ele controla os drones. Dá pra pegar? Dá. Se você distrair eles e não morrer. Tô pronto. É só falar. Tá. Tô pronta. É agora. This is him. Ai, filho da puta, vai. Ah! Eu não vou aceitar isso sem lutar. Espera! MJ, o que tá fazendo? Vamos tentar ficar calmo. Tem? Escuta, eu sou repórter. Tenho linha direta com o prefeito Osborn. Posso garantir que ele chegue na hora certa. Como? Primeiro. Solta ele. Li Shenzhen, 设计者说他知道什么找到奥斯本. Sumin. 把他带到这边来, 跟其他人分开. Só ler umas mensagens aqui, só porque. Voltando. Vai. Tá ouvindo? Pula logo daí. Não seja detectado, tá bom?
Os drones, se proteja! Ainda tá com o tablet? Tô. Tem que ser rápido. Tá bom, eu consigo. Vai, vai. Quase lá. Consegui! Bom trabalho, agora vamos tirar você daqui. E o bafo do diabo? Eu volto pra pegar. Não, somos parceiros, lembra? Dá pra discutir depois? Se a gente não ajudar, eles podem morrer. Você também. Eu não posso deixar. Não. Eu me meti nisso sozinha e eu me viro pra sair. Como assim você se meteu nisso? Não gosto disso. Eles são muitos. Então vamos nos livrar deles. Em silêncio. Ainda tô muito... Agora sim. Pega ele. Lá em cima, trouxa. Vai. Aqui vê que eu vou ter que descer aqui, velho. Tenta separar aquele grupo. Vou tentar separar eles. Acaba com ele. O cara mesmo da frente não ia ver ali, né, cara? Por favor, né? Só em filme, não. MJ, você sabia que o Lee estaria aqui? Não exatamente. Como assim? Pensei que alguma coisa fosse acontecer, mas não isso. Por que não me falou? A gente não é parceiro. Parceiros confiam um no outro, Peter. Como assim? Eu confio em você. É, quando eu tô em casa no laptop. Ah, dá pra gente continuar salvando a cidade? Economia, mas também uma vida sadia. Agora. Acaba com ele. Vai dar certo. Agora. Chegou. Mas onde está a repórter? Tenho que passar dele. Tô pronto. Os drones ainda estão ativos? Vai. Se ela fugiu... Inicia a contagem. Agora é sua chance. O
Dá um jeito neles. Eu cuido do bafo do diabo. Sabe o que tá fazendo? Não. Mas isso nunca me impediu de nada. Tá, o que tem aí? Tem 4 fios. 2 azuis, 1 amarelo e 1 vermelho. Procura a origem dos fios. Devem ter um código de cor segundo a função. Tá bom. Parece que o azul tá ligado à bateria. O amarelo a uma ventoinha. O vermelho tem uma exclamação. Beleza. Você tem que tirar os fios da bateria primeiro. Segue os fios até a outra ponta e desconecta ali. Ok. Tirar os fios da bateria. Tá o azul daqui. Pá. Desconectar os fios da bateria. Ai, que confusão. Tá, esse sobe aqui. Então esse aqui é o da bateria, acho. Tá, tirei o primeiro fio. Agora o segundo. Tá, o último. Ih, a contagem mudou pra 30 segundos. Ah, é um circuito de colapso. E depois? A ventoinha? Isso, depois o último fio, mas seja rápida. Ventoinha, amarelo, que vai aqui. Que é esse aqui, ó. Certo. Agora o vermelho. 10 segundos. Ai, meu. Tá ruim meu negócio aqui. Já era. Da puta. Tá ruim meu analógico, cara. Tá muito sensível. Tá, o que tem aí? Tem 4. Tá bom. Parece que o azul tá ligado à bateria. O amarelo a uma ventoinha. O vermelho tem uma exclamação. Beleza. Você tem que tirar os fios da bateria primeiro. Segue os fios até a outra ponta e desconecta ali. Ok. Tirar os fios da bateria. Tá. Tirei o primeiro fio. Agora o segundo. Ah, esse meu analógico tá foda. A contagem mudou pra 30 segundos. Ah, é um circuito de colapso. E depois? A ventoinha? Isso, depois o último fio, mas seja rápida. Ah, esse aqui vai ser difícil, cara. Desconectar a ventoinha. Filha da puta! Anda. Certo, agora o vermelho. Tive que ir com o mouse, cara. Você conseguiu! Uau! É. Agora vamos tirar essa gente daqui. Seria bom uma ajudinha de Spider. Tá pronto? Tá. Vou abrir caminho. Tenta fazer silêncio. Pode deixar. Baby, 安全. Tenho que ter cuidado, os reféns se machucam. Por que o Lee quer tanto aterrorizar Nova York? Já tá limpo. Então vamos limpar onde agora. Tá cá. O Fisk nunca teria feito reféns assim. Ele tinha razão. Já tô com saudade. Qual é a situação do trem de fuga?
Esses dois eu vou deixar ali pra depois. Vou vir aqui. Isso aqui tá cheio de nego, cara. Puta que pariu. Chama o boi. Fazer uma outra parada aqui. Pode ir. Vamos sim. Mas antes, acha alguém e acaba com ele. Coitada da pessoa que tira a MJ do sério. Será que eu sou um dos coitados agora? É. Liberem os mísseis. Beleza, gente. Curiosidade. Vocês sabiam que a Grand Central tem o maior porão de Nova York? Doideira, né? Metade da ponte do Brooklyn caberia lá. Ah, eu concordo. Não é mais como antigamente. A velha guarda de Nova York era empreendedora. Enfim, eu podia contar... Vou embarcar no trem. Cuidem do Spider-Man. O plano de fuga do Lee é usar o trem. Não posso deixar. A plataforma do trem está aberta. O Lee deve estar lá. Canal Chuko! O Lee vai fugir. Vai dar trem. Trem, puta que pariu. Eu e o Lee agora. Finalmente. Desculpa o atraso. Eu sempre faço isso. Dívida antiga.
mais forte, filho da puta, velho. É melhor eu manter a distância agora. Ele tá ferido. Pela puta. Hora de ir pra cima, acabar com isso. Você tá doente. Me deixa ajudar, Marty. Agora parar o trem, é. Sem problemas. Tem preço, aham. Uhum. Deu super certo da última vez. A 42 com a primeira ainda tá em obras. Sim, a rua vai ficar fechada por mais um mês, por quê? Próxima estação, cadeia. Pum. Vamos indo! Aqui é a Mary Jane Watson. Deixe uma mensagem e eu ligo de volta assim que puder. Ah, oi, sou eu. Avisa se quiser conversar. Mensagem não é conversa? Não é disso que eu tô falando. Boa, então tá. Por favor, diz que não, diz que não. Não. Tá bom. Nossa, você achou melhor. É, não tá bom não. O que ela tem pra pensar? Oh, você acha? Talvez. Já da puta, né? Caralho, ele vai ficar ansioso também.
Mulher é o diabo, né? É. Só um vaque. Você conseguiu. O Lee tá indo pra balsa. O bafo do diabo tá com a Sable. Como se sente? Como eu me sinto? Quanto tempo você tem? Não muito. O seu heroísmo me rende um monte de papelada. Mas só queria dizer, bom trabalho. Valeu, Yuri. Eu tava precisando. Esse tempo todo com o Lee, eu venho ignorando a cidade. Tá na hora de voltar a ser o Spider e amigo da vizinhança. Deixa eu ver aqui. Traje o que temos de novo aqui. Só isso. Tá. Estamos com 3 pontos. Vamos comprar esse aqui. Mas é isso aí. Vamos finalizar a live aqui. Deu 1h50 já. Preciso estudar, preciso fazer outras coisas. Isso aí. Music licensing reimagined.